Estou de volta em Martha is Dead. Eu simplesmente adorei este jogo, eu fiz a série toda aqui no canal, em caso estiveres interessado em ver, fica no final deste vídeo a playlist ou podes encontrar também ela na descrição. Hoje vou fazer coisas que não fiz enquanto estava a jogar, como certas conquistas, como por exemplo a que eu vou tentar fazer hoje, que vai ser a Strength ou Força, que é fotografar todos os locais que têm uma mensagem secreta. Com infernos vermelhos. Por isso, eu vou ter que estar num certo capítulo do jogo para poder fazer isto. Em caso ainda não jogaste o jogo, podes tentar evitar este vídeo porque eu não sei se vai conter spoilers. E em caso já jogaste o jogo e não fizeste esta conquista e não queres começar de novo. Normalmente, se fores ao teu loading, o jogo grava sempre que começa um capítulo novo, por isso tu podes ter o capítulo para selecionar. Então, sem mais demoras, vamos aqui começar esta série de guias de Martha is Dead para ter as conquistas. Vamos a isto, gamers. Então, como eu estava a dizer, para aqueles que já jogaram o jogo, se vocês vierem então ao vosso carregar jogo, vocês têm sempre aqui um save cada vez que vocês começam um capítulo novo. E o capítulo que eu quero é o capítulo 5. os filmes. Por isso, vamos aqui começar ele. Mas certo, la porta è é chiusa a chiave. E se le chiavi non sono nella serratura, allora então saranno nello studiolo del babbo. Viviamo nel terrore ormai. Os não me mais de andar ao lago do morte de Marta. este é o momento justo. Devo saber, o dúbio me está consumando. Então aqui começa o capítulo 5, os filmes. Nós para podermos fazer esta conquista precisamos de alguns acessórios. Como uma lente de inferno vermelhos, um tripé e claro, um flash. Nós vamos tentar ir buscar já primeiro o flash. Se não der, vamos buscar primeiro o tripé e os infravermelhos, mas o flash vai estar aqui no escritório do nosso pai aqui flash agora posso fotografar Marta anche buio então agora temos um dos acessórios vamos voltar para trás e vamos para a cá onde vai estar o quarto escuro onde vocês revelam as vossas fotos e também vai lá estar a lente de infravermelho, que vamos precisar mais o tripé. A lente vai estar logo aqui em cima da mesa, junto a outras lentes, mas a que a gente quer principalmente é esta que está aqui sozinha. Uma lente e um rulino a infrarossi. Possam fotografar aquilo que o non não pode ver. E agora que já tem o vosso filtro, vocês querem ser daqui, neste caso não é um filtro, é uma lente. Vamos ligar outra vez o nosso esquerdo porque não se vê realmente nada de nada. Vamos escrever aqui até ao fundo e onde está aquela janelinha, por baixo está uma mesa, o tripé vai estar encostado nela. Um cavalete é necessário para fazer foto com um longo tempo de exposição. Aquilo que me serve para uma foto e como ela disse, já temos o que é necessário para tirar fotografias em ferro vermelho. Vamos só aqui ligar outra vez o cheiro. Agora, a nossa primeira fotografia vai estar aqui entre estas pipas. Normalmente, vocês podem ver a identificação dele ali com o símbolo da câmera e R de infravermelhos. Por isso, vamos querer pôr a nossa câmera... Então, isto vai ser normalmente quando vocês vão tirar esta fotografia, não se esqueçam, têm que pôr a lente de inferno vermelho, que mete automaticamente o tripé, ligar o flash, não se esqueçam de mexer um bocado na exposição e na abertura e, claro, fazer o fogo. Depois podem tirar a vossa fotografia, o que demora alguns segundos porque é uma fotografia de inferno -vermelhos. Depois de estar feita, podem se ir embora e podem revelar logo esta foto. Por isso vamos lá ao quarto escuro para revelar já ela. Vamos escolher a nossa foto, vamos aqui ajustar ela. E vamos aqui focá-la. Claro que agora no momento ainda não se pode ver nada nela. Mas vamos lá. Agora carregar. Mesmo que não vejam agora nada. Irão ver quando vocês revelarem ela por completo. Por isso eu vou passar este passo. Vamos aqui banhar a nossa fotografia. E ver a mensagem que ela nos deixa. E está pronta. E como podem ver já tem lá umas letras. O que é isso? Um Talvez qualcuno ha scritto película pellicola o fixativo. E cosa vuol dire poi? La luce. La luce divina. La chiesa, forse. E temos a nossa primeira fotografia secreta, digamos assim. Agora, vamos já buscar a segunda fotografia, por isso vamos sair aqui da cave. Vamos mesmo para a porta principal da casa. Claro, não se esqueçam de ligar o isqueiro porque não se vê realmente nada a esta altura da noite. Mas o nosso objetivo, ou um dos objetivos, também vamos precisar deste acessório vai estar aqui fora, mas para isso precisamos de uma chave, que é para abrir aqui a porta da casa. A chave está mesmo aqui no escritório do vosso pai, é só pegarem nela para poderem sair de casa. Agarrem aqui este lampião que vai fazer parte da história principal que vocês estão a fazer neste capítulo, por isso vamos já levar, porque não, e vamos já tirar a nossa segunda fotografia, que vai estar aqui muito perto da casa. Mais especificamente vai estar aqui perto da pequena capela que nós temos aqui no nosso terreno. É só seguirem aqui a estrada. A capela está aqui à frente e nós queremos ir para a parte de trás dela. Lá iremos tirar a nossa segunda fotografia secreta. Podem ver ali com o símbolo de R. Por isso vamos aqui selecionar a nossa câmera. Vamos já pôr o nosso flash, pôr aqui o nosso infravermelhos e mais o tripé e podemos tirar a fotografia. Não é preciso fazer mais nada. E vamos então revelar esta foto e também é a última foto secreta que vocês têm no capítulo, os filmes. Por isso, vamos aqui carregar e vamos ver o qual a mensagem secreta que nos vai trazer nesta foto. E já se vê ali uma mensagem. Um una via verso la vita e una verso la morte. Ancora morte Temos a nossa segunda foto. Vamos então para a terceira foto de infer vermelho, que mais uma vez não está neste capítulo. As nossas próximas fotos vai estar no capítulo A Floresta, Aqui é logo o capítulo a seguir aos filmes. E nós vamos querer sair de casa e ir direto para a nossa entrada principal. Vocês podem estar ali a ver o portão. A nossa primeira foto vai estar muito perto deste portão. Por isso, nós só vamos querer avançar esta ponte e ali naquele descampado iremos tirar então a nossa terceira foto. E claro, iremos revelar ela para ver o que é que ela tem para dizer. E como podem ver, gamer está aqui o símbolo dela, e claro, no mapa ela vai ficar aqui muito perto da nossa casa, logo assim que vocês passam o portão. Mais uma vez, não se esqueçam de ir aos vossos extras, por e o inferno vermelho, mexam um bocado na exposição, mexam um bocado no foco se for necessário, no meu caso é, até ficar ali pronto para nós tirarmos a fotografia. Agora demora uns segundos e vamos revelar ela logo a seguir. Então, vamos lá a vedere o che que è questa foto che ci contar e poi vamos buscar a buscar la nostra quarta fotografia. O tirar la nostra quarta fotografia. Se passi un ponte che ha poca dignità, girati subito, la pietra ne ha. Va bene, cercherò di risolvere questa caccia al tesoro. Qualunque sia la sua origine e chiunque sia il suo autore, un ponte con poca dignità. Forse ponte de fortuna sul Rosello, bosco. E com isto temos a nossa próxima pista para a nossa próxima fotografia. E como ela disse, vai ser na floresta que é para onde nós vamos neste momento. E ali à frente vai ser mesmo o local onde nós podemos tirar a nossa quarta fotografia. E claro, no mapa ela vai ficar aqui perto desta ponte, se eu tiver aqui a afastar aqui vai ser de onde nós viemos, da nossa casa, aqui vai ser o cais que está o barquinho que vocês irão precisar mais tarde e claro, fica aqui neste caminho. Agora é só selecionar a vossa câmara, pôr os acessórios necessários e tirar a fotografia. E agora vamos revelar a foto e ver o que é que ela tem para nos dizer, qual a mensagem que está escondida nesta nossa fotografia. Vamos aqui focar a nossa fotografia, aproximar. Tá perfeito. Vamos passar à frente para o processo de revelar ela aqui e ver qual a mensagem secreta que esta mensagem, ou que esta fotografia nos traz. L'acqua se tufa nell'acqua. Questa é facile. Il torrente que entra nel lago. Não, troppo fácil. A quinta fotografia pode ser também apanhada no nível da floresta, como podem ver é aqui mesmo à nossa frente. No mapa ela vai ficar aqui no final deste caminho, muito perto do rio. Um bom sítio também para indicar é aqui esta parte que está um bocado... Devastada, vocês podem ver aqui umas quantas árvores cortadas, e claro, da nossa casa vai ficar aqui. Por isso, vamos já tirar esta fotografia. Eu não sei se esta distância está boa ou não, mas podemos sempre nos aproximar mais um bocado, pôr a nossa câmara e preparar as coisas. E agora é só pôrmos então os acessórios que faltam, neste caso o inferno vermelho o tripé, tirar a fotografia e vamos revelar para ver qual o segredo que está escondido nela. E já agora do sítio onde vocês tirarem a fotografia, se vocês continuarem este caminho, vocês irão chegar aqui a esta casa destruída. Que se vocês se aproximarem o suficiente, a Júlia irá ter um diálogo e vocês irão receber também uma conquista. Aliás, eu vou deixar aqui a passar, eu a receber esta conquista de me aproximar da casa. Que posto estupendo aqui no bosco. Vamos lá ver os teus segredos fotografia. O que tens-me para contar? Que pista me vais dar? Onde é que eu tenho que ir a seguir? Já se vê umas quantas letras ali? E agora vamos ler a mensagem. L'ultimo passo tra i fiori insanguinati. Vamos colocar ela no álbum e eu sei exatamente o que ela está a falar. Por isso, vamos sair daqui da sala escura e vamos tirar então a nossa fotografia. E se não me engano, pode ser a última destas fotografias secretas e com isto desbloquearmos a conquista. Nós vamos querer sair de casa, dirigir-nos para a entrada principal, passar aquela ponte como fizemos para uma das fotografias anteriores, só que agora em vez de irmos em frente e para a direita, nós queremos ir tudo para a esquerda, que vai ser lá onde vamos tirar a nossa última fotografia. Que quando vocês veem este caminho, está aqui estas madeiras, nós queremos entrar no espaço que há entre elas. E o campo de flores vermelhas que ela estava a falar é este campo aqui à frente, perto daquela cruz. E como podem ver aqui acima da cruz, já podem então tirar a fotografia. Não se esqueçam de deixar a foto um pouco mais escura, em caso estiver muito claro, porem o claro os extras que vai ser. O inferno vermelho e o tripé, tirar a fotografia e vamos revelar ela para ver a mensagem secreta que ela tem para nos dizer. E com isto também fazemos a conquista. Strength, a força. Tirámos todas as fotografias secretas, mas, claro, para terminar este vídeo, vamos querer ver qual a mensagem dela. Vejamos os segredos que tens para nós. Para a gente terminar o vídeo em grande, claro, para sabermos todas as informações secretas, porque já sabemos todos os locais. Ma esta é a Dama Bianca, ancora é lei. um fantasma. La estou vendo em uma foto. Não é um sonho esta volta. É melhor não farsi troppe domande. Le risposte non mi piacerebbero. Esta é a sua tomba. Uma tomba vuota forse lei de sua E vou ficar por aqui neste vídeo. Espero que ele tenha ajudado de alguma forma. Em caso vocês tiverem ou tenham interesse em jogar Martha is Dead. Digam-me isso nos comentários. E claro, façam tudo aquilo que o YouTube gosta que vocês façam. Que é deixar o vosso like, comentar, partilhar para este vídeo poder chegar a muito mais pessoas. E claro, não te esqueças de carregar em subscrever para não perderes nenhum guia deste jogo Martha is Dead. Eu não tenho mais nada para fazer aqui, por isso, gamers, continuem a jogar.